E aí galera, o Norte Futebol chegou, nós vamos abrir então. Todo mundo faz isso, né? Um box, por que eu não vou fazer? Um Acer, sim. Vamos abrir. Ouve a caixinha, podia ter vindo papelão, alguma coisa aqui pra não ficar rolando dentro dessa caixona. Vamos ver se dá uma... Caixa bem compacta. Manuel, cabo de cortes, aqui. Um saco dele, ó. Ó, o design dele é bonito, né? Vamos abri-lo. Um 5, 8 GB de memória. GeForce 920, 2 GB de placa de vídeo. Muito bom. Ele tamanho razoável, o teu teclado numérico aqui da direita. Bacana. Sim, então. Fala de onde é que... Falou! Não, vou fazer propaganda de loja, não.